mais divididos por um tal perfume. E na esperança de encontrar felicidade por todo o mundo. Esta com rosquilha e aguardente sobremesa, alegria em toda a ilha, é uma festa à portuguesa. Sem semelhança a outros que não podem comparar a inteligência fina de uma criança. Faz admiração a toda a gente ao saberem que tudo é verdade, que esta criancinha inteligente tem uma coisa diferente, deixou de ter presente uma criança. Cansada desta vida de trabalhos e correrias, pelo meu marido ofendida e até mesmo agredida por ele quase todos os dias, tem dois filhos como não há, um conta 5 anos, o outro 14 meses, ambos nascidos no Canadá, no Doctor's Hospital dos portugueses. Foi lá que vimos a luz da natureza e o gordinho como um borracho, no hospital de gerência portuguesa, que cramam que é um relaxo. Oh, o que parece é verdade. Os parasitas da comunidade vão lá todos rapar o toalho. Oh, que graça que eu acho de ver esta canalha a rapar o toalho. Oh, que graça que eu acho de ver esta canalha a rapar o toalho. Ah, mamãe, o Jojó não pode dizer nada, porque teve um nascimento brilhante. Deram-me uma injeção adequada e eu fiquei discreto num instante. Mas a comunidade portuguesa é tão grande, principalmente a açoriana é demais. E não há mais ninguém que mande, senão meia dúzia de continentais. Estou na rádio e na televisão e nos jornais de tal maneira, até no dia de Portugal estão para alvorarem a bandeira. E o resto é que se alaga. Esta gente é como a praga dos pardais na Ilha Terceira. Como tenho visto na rádio diariamente, que para a mulher violentada, que a ferida da mente, por vezes é mais ardente do que a tareia que no corpo é dada. Por isso resolvi telefonar para o número referido, porque eu penso me separar para sempre do meu marido. Agora pronto, era a lei que faltava. Cuidado se casado estiveres. E em casa o homem é que mandava e a voz levantava. Agora quem manda são as mulheres. É verdade, doutor. A mulher agora é que manda. Está-se a ver por toda a banda que o poder foi transferido. Na América, o outro dia, uma senhora que sofria que deu a bilhoca ao marido. E ela que deu. E nem cadeia apanhou. Dizem que era doente da moca. É pontinho ao marido cortou e ele nunca mais lhe toca. Ainda bem que encontraram foi a pontinha no chão. Mas se ela atira em Niagara Falls, então era goodbye, bilhoca, goodbye, bilhoca.
E outro dia papai e mamãe na cama, passou em papai uma veia, ou ficou a sentir o corpo todo em chama, doido para fazer uma coisa feia. Ele não conhecia a nova lei também, ele passou a perna por cima de mamãe e ia apanhando cadeia. Alô? É da companhia que protege as mulheres? Sim, é que vos posso ajudar. Sou vítima de agressões físicas e morais. Tenho levado trambolhões, pontapés e empurrões, que às vezes é demais. O seu nome, por favor, dos seus filhos é comer. O nome do agressor e depois o seu endereço. Meu nome é Eugénia Machado, com o corpo todo malhado das pancadas que meu marido me dá. Tenho dois filhos como não há, um chamado Totó, o mais pequeno é o Jojó, ambos nascidos no Canadá. Meu marido é Francisco Arriaga, conhecido no meio português. Moramos em Mississauga, na Mavis, na casa 53. Onde está a senhora a trabalhar? Trabalho no Price Club agora, mas penso mudar se o divórcio sair fora. E como lhe bate o seu marido? Ai, bate-me sem tafulho. E deixa-me em casa tudo partido se o acaso fizer barulho. E então, se eu vou à plaza e não arranjar a casa nem comida para ele comer, ou começa logo a pegar de ponta e as pancadas não têm conta, fico dias sem mexer. Trabalho a semana inteira e cheia para alimentar duas crias. Mas se me calha uma tareia, apenas trabalho dois dias. Tem uma ficha ativada, aguardo para o momento. Será contratada por um oficial para mim. E quanto costumam pagar se eu me divorciar como tanta outra mulher? Como tem filhos, 1.500 de tratamento. Será mensalmente enviado ao pé. Se dá tanto dinheiro assim, eu tenho que fazer um acordo com o meu marido. Eu espero ele não ficar ruim até tudo ser transmitido. Tenho que pensar de cabeça fria naquilo que resolvi. Havemos de nos separar um dia, até o cheque chegar aqui. E se for sempre meu amigo, há de vir dormir todas as noites comigo, mas mulheres sérias fazem para aí. Oh mamãe, o vovô aí com as suas lutas, com leis feitas ao calha, é que protege os drogados e as putas e vai contra quem trabalha. E pôs o António de pernas para o ar, com as suas decisões, e o povo continua a protestar, farto de andar aos empurrões. Se não houver nada ao contrário, se houver assim uns 4 milhões de putas no Ontário, ele ganha outra vez as eleições. Lá vou eu novamente ao amanhecer, debaixo deste temporal desta maneira, empurrando aquele carro sem poder levar meus filhos à bebiceira. Tenho as compras da semana para comprar, fraldas, sopa e miudeza, e depois ir trabalhar com o corpo todo em fraqueza. Voltei buscar o rapaz à bebiceira à tardinha, e quando entra a porta, desastre, dou com as trombas na cozinha. É a vida de Canadá, sempre metida neste coelho. De um trabalho há, a vida é o paquete. E quando falta o trabalho, o diabo torce o olho e vai a casa para o cacete. Nós temos que trabalhar para a nossa casa pagar e tirarmos algum benefício. Está bom, doente, não tem dó. Agora, se há muito senão, para mamãe é um grande sacrifício. No inverno, em ter dó, devido ao tempo que faz, leva eu e Jojó a pé com o primo do as. Anda 2 ou 3 milhas, com o senão até às brilhas, mas nunca olha para trás. Ok, outro dia tanto novo, que os caminhos ficaram todos precisados e mamãe foi levar eu e o Totó e os sidewalks não estavam rapados. O sinal tanto cresceu que aquilo que Deus me deu parecia ser dois figos passados. Deixa que eu tome conta, estão fritos ter a ponta, deixa que eu tiro o agasalho. As tepunhas estão prontas a servir, agora deixa-me ir para não chegar atrasado ao trabalho.
I love you, you love me, we are happy family. With the great big hug and a kiss from me to you, want to say you love me too. Olá! Não sei quer cantar, mas quero-os prevenir. Não quero ouvir ninguém, porque tipo assim está a dormir. Hoje vou-lhes ensinar a rezar. Quero os dois de joelhos. E mãos costas. Ou preferiam brincar. Cabeças baixadas no ar. E punham direito das costas. Vamos lá. Pai nosso que estás no céu. Pão nosso que estás na calde. Nada. Pão nosso que estás no céu. Pão nosso que estás no armário. Santificado seja o vosso gosto. Assim em casa como na rua. O pão nos dá até cada vez mais duro. E nos dá dor sem trincar. Se isto assim continuar e o governo nada fizer, nós temos que roubar. Rouba mais à tua aldeia, assim como era em princípio. Amém. Isto é que é rezar. Agora, algumas adivinhas vão perguntar. É uma brincadeira indiferente. E em troca, lhes dou o presente a quem mais depressa responder. Quais são as pessoas mais ricas do Canadá? Com riqueza de forma estranha. Quem sabe, diga já para ver quem é que ganha. A pergunta é difícil bastante, mas vou tentar responder. A senhora da expensão estudante para vos poder dizer. Ah, são os padres, os mais ricados. É a resposta por enquanto. Também quem tem os seus pedaços são as Irmandades Pizzone. É verdade, é verdade, é verdade completamente. O dinheiro das pensões enche a barriga há muita gente. É verdade, é verdade, é verdade completamente. O dinheiro das pensões enche a barriga há muita gente. Diga-me agora com o fundo e respostas esclarecidas. Se existe no mundo pessoas muito parecidas. Ó senhora babiceira, as pessoas mais parecidas que eu sei e que vejo por todo ao lado, a resposta já encontrei porque estou bem informado. A dos Açores, o do Dr. Mota Amaral e o Jean Chrétien do Partido Liberal, os dois têm a boca de lado. Esse rapaz faz uma barneira que não consigo de muito. Deixa-te ter paciência e deixa-te pegar de conta. Se não fosse das crianças que eu tomo conta, para onde podia ir? Quem sabe se podias arranjar uma faca para trabalhar ou outra coisa se fosse preciso. Blá, blá. Agora não tinhas tantas preocupações em que certas ocasiões quase fez o juízo. Olha, bom para a mulher encontrar alguém e esvoar um pouco para sair. Deus, fiquei desempregado, ando lá para lá sem saber para onde ir. Blá, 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 blá. Entretanto, arranja o jantar. Variar-se deve ser. Quando a casa chegar, eu não quero esperar para comer. Pai, vai outra vez jogar, oxalá que te afogues com uma bola de bilhar quando estiveres a jogar com ela. E que espere-te o jantar. Quando a hora chegar, quero ver a telenovela. Sim, sim, queremos ver a telenovela, onde tem cada cara bela, a representar como sabeis. A tija é mais lindinha e um dia deu a pombinha para comprar lixo nos pastéis. E a Karen? A Karen é mentirosa, recebeu do Rodolfo dinheiro para criar o filho e ainda goza com a G-Traceway. E à noite, no leite arrefecido, diz ao banana do marido, amor, fecha a luz do banheiro. E a Márcia não quis o ir pulando, mas não negou sua estima. Ela nova não foi no engano e o velho ainda a mima. Andando são os manómetros e o ponteiro contactantes estava mais para baixo que para cima. E gosto muito é da senhora Estela, aquela que casou com o seu doutor, que é na telenovela um galã conquistador. O Filipe Barreto é um playboy rico e cheio de conhecimento. Tanto rico que foi dono de um grande apartamento. Foi a Quebec que dá uma voltinha
e papou a Márcia coitadinha no dia do casamento, mas a Márcia se vingou e pôs o Filipe no lobo com uma cartada que cortou a Filipe o pão de bote. Com a força que ele ia, eu estava a ver que eu comia as pequenas do Brasil todo. E um baita bom pianista e tudo a bem piano. Muito leve da mãozinha e bate com uma ambinha na filha do Ipelon. É? E à noite em casa da tia Olga, a menina que mais sonha, nada há um minuto de folga e põe para trás a vergonha. As meninas sonham com riqueza, mas a Olga com certeza é uma velhaca medonha. E quando chegam aos comerciais, o Jojó fica ruim, porque quer ver mais e mais e saber tim-tim-tim-tim. Eu fico ruim por esta razão, quando aparecem dois senhores de São Miguel na televisão e um diz: olá, eu sou o Luís. E eu sou o Joaquim. Agora vão comer a sopinha e dormir uma coisinha para poderem descansar. Cada um pega um sabibrão e sentam-se sobre o chão enquanto a casa arrumar. Os meus estão em casa da tia. Bebe devagar. Não está. Ah, senhora, bem sério, estou a sentir uma coisa quente e fria. Eu acho que mijei na fralda. A senhora já vai limpar-se com o empenho? Oh, o telefone está a tocar. Espera que já venho. Pronto, lá vai ela confessar e saber algumas solites. Jorge Ana vai limpar, com ânsia de recuar, algumas mexerquites. Lá fico eu desta maneira, encharcado até à toca. Sempre que dou uma mejeira, os outros fones toca. É mexeriques e mais mexeriques outra vez, sobre o caso comum, para sentir bem o português é falar mal da vida de cada um. É, se os telefones fossem de pagar, o que não é por enquanto, para o meu não aumentar, talvez na telefonata então. E também os namorados que levam o telefone para a caminha, se os minutos fossem contados, talvez falassem menos uma coisinha. Eles ficam horas e horas ao abandono e depois pegam no sono com o telefone sempre em linha. O telefone basta a cabeceira, apetendo como uma serena. E ouve toda a noite a opereira. Please hang up and throw your call again. Please hang up and throw your call again. Oh, doutor, já que ela foi telefonar, chega-te mais para o meio da cozinha e cada um vai se amassar e soltar uma vizinha. Ok, tu vais soltar então. Tem para a volta e nunca te paro. Ai, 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 o que é que eu vou fazer? Ao hospital vamos lá, tu tens aqui um corte para mim e depois telefona a tua mãe de lá para ver se pode ir lá ter. I broke the head! A senhora estava a telefonar e começámos a brincar e o mato me pulou. A senhora estava distraída. Pega neste pano e tapa esta ferida. Ai, a senhora distraiu-se, acho, e eu adoro amarelo com uma lima. Dei um salto com o relaxo, agora é a fralda de jardim baixo e a cabeça da jardim cima. Oxalá que isto corra bem e que não perca o apetite. Mas eu vou dizer tudo à mamãe para que de outra vez se evite. Deixa-me limpar-te então. A senhora pega este pano que tem na mão e meta na Young Street. Para aí tantas demoras, o que é preciso é ter paciência. Já temos aqui há 4 horas e só tem o doutor na MG. Vim até aqui direitinho. Ah, não! Numa agonia desesperada. Ah, o que foi, coisa lindinha? Ai, pronto, arrete! Tu partiste a cabecinha. Não. Espero que não seja nada. Venha aqui o doutor, que o meu Jojó está ferido. Pode ir para um repor, que este é o mais desenvolvido ao hospital do mundo inteiro. E não aparece um enfermeiro para o meu Jojó ser atendido. I broke the head! Mãe, pouco barulho e de mim tenho a dó. Eu juro que nunca mais dou um pulo por cima do nosso totó. Excuse me? O que é que se passou? I broke the head! Yeah, yeah!
Como? Explica-me. Aqui estou para os corres gerais. Mas o que se passou? Explique-me. Brincadeiras habituais. Senhor doutor, se meu filho de sangue precisar, fazia o favor de mesmo sangue examinar. Para não acontecer o que já aconteceu nesse hospital, o doente receber em si tal doença fatal. Não, não vai precisar. Nem pontos precisa levar. Basta uns comprimidos. E uma injeção. Para ficarem prevenidos de alguma infecção. Não. Uma ligadura vou pôr. Vou pôr uma ligadura mais desinfetada para a ferida ficar segura das poeiras da estrada. Ah, Sr. Doutor, já que viemos aqui parar, eu peço um favor urgente. É que meu pai ama a penar e uns comprimidos desses pudesse receitar, porque papai tem diarreia ultimamente. Com esta pancada, que acho que me interessa, não sejas um menino indecente. Mentir é feio e monstruoso. Teu pai nunca esteve doente. Papai está doente, mãezinha. Eu sei de fonte segura, porque outro dia não tinha, vinha saber que ele tinha soltura. Mamãe não queira esconder, mas outro dia ouvi a mamãe na cama a dizer: ah, Francisco, esta merda nunca mais fica dura. Jojo tem agora o sofrimento, mas são coisas que passam na idade. Um caso bem inteligente, a multidão inteira assistiu. Falou de muitas coisas do presente e disse claramente, com o seu falar simplesmente, aquilo que sente. Nós vamos embora, chegou a partida, em grande despedida, é duro castigo. Quis aqui voltar, só para abraçar todo o meu amigo. É este salão, peço o meu perdão, se acaso ofendemos, sei que não podemos, sei o perdão dar. Bota aqui na então para o ar, iremos voltar. Yeah.
sala bonita, com saia de chita, no corpo da donzela, ele fica tão bela e tão atraente. Com barra de espina, onda doína, aqui está presente. Canteiro de flores, são cantigas e amores, o nosso presente, que é que o futuro nunca mais será. Meu amor debruçado, com um olhar salgado, que lhe vem do mar. Queimado do sol, e com o xirol, sempre a cantar. O cheiro da praia, a aragem da praia, punheira cheirosa, como uma rosa, no teu jardim. Folhas douradas, das enfeitadas,